Fê, ela não me responde mais. O que que eu faço, meu parceiro? Deixa eu falar um negócio pra você, cara. Quando se trata de responder ou não, eu tenho uma opinião muito forte sobre isso. Que é o seguinte. Irmão, o quanto tá valendo o teu tempo, a tua atenção? Eu vou fazer você repensar agora, mano. Se liga só. Você hoje passa mais tempo fazendo o quê? Olha o seu dia, a tua rotina. O que mais faz você perder teu tempo? Ou o que mais você investe tua energia? Você tá fazendo alguma coisa produtiva da tua vida? Você tá correndo atrás de um hobby? Você tá investindo num, sei lá, jogando futebol todo dia? Jogando basquete todo dia? Tem alguma meta, caralho, que você tá fazendo na tua vida hoje? Alguma coisa? Você tá correndo atrás de alguma coisa? Além de jogar? Que eu sei que às vezes jogar é um trampo. Se você quer ser pro player, beleza, tá fazendo. Mas o que, que você tá fazendo da tua vida de hobby, arte, profissão, propósito? De novo, eu não vou vir aqui de papinho de espiritualidade falar de propósito, não sou coach de caralho nenhum aqui, tá? Mas eu sou um cara, brother, que fala pra você o seguinte, ô irmão, a vida pode não ter propósito pra você, pode nem ter Deus, não sei se você acredita em Deus, eu acredito, mas não sei se você acredita, mas foda-se, você não quer criar o teu próprio propósito? Não seria legal você criar e dar um sentido pra esse jogo? Por que que eu chamo você de jogador? Né? Por quê? Por que jogador? Porque eu acredito que essa vida é porra de um jogo. Real. Eu nasci com esse avatar aqui. Eu nasci com esse personagem. Eu tenho que deixar esse personagem tunado de skills e habilidades. Entendeu? Pra eu ter experiências, ter know-how pra conversar com as pessoas e ter um propósito pra gastar a porra da minha energia. Vou falar um conteúdo aqui de jogador caro pra você. Gastar a sua energia em um propósito, um dever, um compromisso, uma arte ou um hobby, nutre a tua energia masculina. O que faz você se sentir homem, mano? Biologicamente falando, não papinho de macho alfa. Biologicamente falando, tá ligado? O homem é feito pra guiar, liderar, construir. O homem vai pra luta, o homem vai pra guerra. Mas ninguém é Neandertal mais aqui. Ninguém bate no peito e bate com um cajado na pedra e fica lascando a pedra pra fazer fogo. Ninguém faz isso mais. Mas o que é caçar? O que é ir atrás da caça? Dinheiro, cara. Você buscar dinheiro na tua vida. Buscar propósito na tua vida. Trabalhar alguma coisa em você que te dê um propósito pro mundo. Caralho, Fê. Mas você falou tudo isso num assunto de que ela não me responde. Exato. Então, tipo assim, se o cara ele tá buscando essa informação de Fê, ela não me responde mais, tá tudo errado, tá ligado? Tá tudo errado, mano. Porque você que tinha que não ter tempo pra responder ela, ela tinha que tá chamando você desesperada porque esse cara não tem tempo. O tempo desse cara é valioso. Ele é jogador caro. Esse é o conceito dessa porra.